Olá, meninas! Hoje eu estou trazendo o nosso vídeo da Corujinhas em Ação, enquanto eu fazia essa belezura na live. Nas duas lives aí que nós tentamos fazer esse linda produção e conseguimos finalizar, as Corujinhas em Ação não pararam com fogo na agulha. Vamos ver aí na sequência o trabalho de cada uma com o nome de cada uma aí. Gente, vamos maravilhar, procurar o canal das meninas, deixar um like, prestigiar, porque realmente elas são fogo na agulha. E venho agradecer a presença da Aurora Crochê na nossa live, nos ajudando, nos incentivando, nos auxiliando e apoiando na produção dessa linda peça que é de criação de Aurora Crochê. Um beijo no coração de cada uma de vocês e vamos que vamos às belezuras! Ei, você aí que vem chegando de mansinho, puxe o banquinho, vamos conversar. Deixe o meu joinha, se inscreva no meu cantinho, porque isso muito vai me ajudar. Escolha um modelo, pegue agulhas e linhas, sente bem pertinho, vamos crochetar. Entre risos e laçadas, alegrias e pontinhos, em poucas horas nova peça pronta vai ficar. Deixe o meu joinha, se inscreva no meu cantinho, porque isso muito vai me ajudar. Escolha um modelo, pegue agulhas e linhas, sente bem pertinho, vamos crochetar. Em poucas horas, entre risos e lacinhos, uma nova peça. Ei, você aí que vem chegando de mansinho, puxe o banquinho. Deixe o meu joinha, se inscreva no meu cantinho, porque isso muito vai me ajudar. Escolha um.